puta. Rosinha. Vem, vem, Rosinha. Vem, vem, Rosinha. Vem, vem, Rosinha. Vem, vem, Rosinha. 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 Vem, vem, Rosinha. Vem, vem, Rosinha. Vem, vem, Rosinha. Vem, vem, Rosinha. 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 Tá com teu capacete aí? Ah, não tá não? Rosinha. Então coloca que o PL Torvik vai sacar uma pedrada. Só pedrada, Rosinha. Né, Torvik? Yeah.